1979, o Odivan Basso. Vem aí com o Xerex. Ele também aqui, volta da dianteira, Turbo Light. Também tá com a filha, né? Fazendo estreia pela dianteira, Turbo Light, a Camila. Bora com ele, vamos com o Odivan. É o Chevette da categoria traseira.
Xexerense, onde vem o maço a mais de 200 km por hora.